meus amigos, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Tô na Roça. Pessoal, tô aqui embaixo, né, de uma planta de cupuaçu. No vídeo de hoje a gente vai estar falando sobre algo importante, sobre o cupuaçu aqui, ó. Um fruto que foi passado, né, não foi aproveitado para popo, mas ele pode ser aproveitado de outra forma. No vídeo de hoje eu vou estar falando sobre o beneficiamento do cupuaçu, como você pode ganhar dinheiro, não só com a polpa do cupuaçu, mas também com outros produtos aí que pode ser derivado desse fruto aqui, tá bom? Então acompanha o vídeo aí que eu vou estar falando tudinho para você. Pé de cupuaçu aqui, pessoal. Cupuaçu acabou a safra há poucos dias, porém já está vindo aí, ó, com a nova florada. Mas o objetivo do vídeo, né, é mostrar a florada e falar sobre o beneficiamento do cupuaçu. Gilson, meu cupuaçu acabou a safra e eu não consegui explorar todos os frutos para a polpa. Tem bastante fruto no chão assim, ó. Fruto que foi passado. Como é que eu posso utilizar esse fruto aqui para beneficiamento? Vou estar explicando tudinho para você. Bem, pessoal, o cupuaçu, ele tem diversos derivados aí, seja do fruto ou seja da sua semente. Essa casca aqui que vocês estão vendo, tem até um insetozinho aqui, ó. Olha que aranhazinha bonitinha. Isso aqui você pode utilizar para artesanato. Muita gente compra essa casca do cupuaçu aqui para estar fazendo verdadeiras aí obra de arte. Você que não trabalha com artesanato, mas que tem plantinhas aí, tem orquídea, tem plantas como essa aqui, ó, você pode estar utilizando esses potinhos aqui, né, como base para suas plantas, né, e fica algo decorativo aí, muito bonito. Basta você serrar aqui, né, no tamanho que você quiser, passar um pouquinho de verniz, o selador, ele vai durar aí bastante tempo, porque é uma casca muito resistente. Agora, a gente vai estar falando a respeito das amêndoas do cupuaçu. Bem, pessoal, estou aqui na barcaça, né, tem cacau aqui secando ao sol, mas nesse canto aqui, ó, onde vocês podem ver, são sementes de cupuaçu, no qual eu vou estar falando agora para vocês. O cupuaçu, pessoal, ele pode ser explorado, como eu já falei, tanto a polpa, né, que é saborosa, muito saborosa, utilizado na produção de suco, de geleia, de doce, de sorvete, diversas coisas. O cupuaçu se aproveita também a amêndoa seca, né? Como eu já falei para vocês em diversos vídeos, o cupuaçu é da família dos teobromas, né? Ele é um fruto primo do cacau, né? Do nosso cacau convencional. Essa amêndoa seca aqui, na indústria, ela pode ser explorada de diversa forma, né? Já tem a produção de um chamado cupolate, que é uma versão do chocolate feito através do cupuaçu, mas na indústria ele está sendo explorado de uma outra forma. E aí, pessoal, como eu estava falando para vocês, né, vou sentar aqui na beirada da estufa para a gente estar batendo um papo. Essa ferramenta aqui é o rodo, né, de secar o cacau, utilizada para virar aqui tanto a amêndoa de cupuaçu quanto a amêndoa de cacau. Um aparelho bem rústico aí, porém, bem, pessoal, como eu estava falando para vocês, né, a semente do cupuaçu é uma semente que pode ser explorada de diversas formas. A amêndoa do cupuaçu, a amêndoa seca, quando ela é vendida, ela vai diretamente para a indústria, né, especializada na extração de óleo. A amêndoa do cupuaçu, ela é muito rica em óleo. Se você partir uma amêndoa dessa aqui, você vai conseguir perceber, né, que ela é muito rica em óleo. Então essa amêndoa, ela é prensada, é extraído o óleo do cupuaçu, e esse óleo é transformado na manteiga de cupuaçu. Essa manteiga de cupuaçu, posterior a isso, é transformada em diversos produtos: sabonete, creme de pele, shampoo para cabelo, diversos produtos aí que você vê na prateleira do supermercado, é feito dessa forma, obtido a partir dessa amêndoa seca aqui do cupuaçu. Então, o cupuaçu, ele é um fruto que pode ser explorado de diversas formas, seja ela na produção de polpa de fruta, sorvete, geleia, doce, suco, né? Você pode explorar
amêndoa seca, né? Vai estar fazendo a venda. E também a sua casca. A casca ela pode ser utilizada também como biocombustível, né? Tem uma casca bastante rígida, então ela serve para queima. Se você tem aí no sítio, se você tem pouca lenha, você pode ter também tá queimando a casca do fósforo. Ele pode ser utilizado dessa forma, além da forma que eu falei, que é a forma do artesanato. E já tem várias regiões aí que o pessoal está explorando. Então, se você tem uma pequena área no seu sítio que você tem interesse de plantar o açúcar, além de você ter aí uma bela árvore, né, que vai estar contribuindo aí na captação de carbono, né, na captação de CO2 da nossa atmosfera, você vai ter uma bela planta aí, né, enfeitando o seu sítio, enfeitando a sua paisagem, produzindo belos frutos que vai lhe trazer uma bela renda para agregar, né, a sua renda familiar ao final do ano. Faz isso, mas quanto está custando um quilo de amêndoa seca de cupuaçu? Ano passado a gente chegou a vender aqui de R$1,50 a R$1,80. Acredito que esse preço vai apresentar melhora ao decorrer dos anos aí, que a procura a cada ano só aumenta, né? Os derivados da manteiga de cupuaçu aumenta a cada ano, então vale muito a pena você investir no plantio de cupuaçu, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui abaixo, comente se você sabia que através do cupuaçu você poderia ter diversos derivados, como eu citei aqui, né? Se você sabe de algum também que eu não falei aqui, pode comentar aqui abaixo, tá bom? Valeu, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.